Bom dia, minhas preciosas. Tudo bem com vocês, meus amores? Espero que vocês estejam todas muito bem. Nós aqui estamos muito bem para a glória de Deus, né? Para te dar um adeus por mais um dia, por mais um fôlego de vida, por mais essa oportunidade que Ele está nos dando. Até aqui nos ajudou o Senhor e por isso nós estamos muito alegres para a glória de Deus, não é? Meninas, hoje eu vou gravar aqui para vocês, tá bom? É a minha rotina de quinta-feira. E eu não poderia falar nem que eu vou gravar, né? Eu vou tentar gravar, tá? A minha rotina aqui pra vocês, gente. Hoje eu tô bem corrida, tá? Eu tenho umas coisas pra poder fazer aqui em casa. Eu tenho roupa do Miguel pra passar. Essa cozinha toda pra poder limpar. Tenho que levar ele no pediatra daqui a pouco. Então, assim, gente, eu tô bem corrida mesmo. Tô bem apurada hoje. Então, eu vou tentar gravar um pouco aqui da minha rotina de quinta-feira pra vocês, tá? E se você gosta desse tipo de vídeo, eu já quero te pedir pra não esquecer de deixar o seu like, que é muito importante pro meu canal. Você que não é inscrito, eu quero te convidar a vir se inscrever e fazer parte aqui da nossa família, do Cantinho Nath Freitas. Você que já é inscrito, ativa o sininho aí de notificação para poder receber todas as notificações dos meus vídeos, não é, meninas? Então, meninas, simbora, não é? Para mais um dia aqui, gente, de vlog, não é? Mais um dia de rotina aqui comigo. Vamos lá, então? Meninas, vou passar um paninho no fogão rapidão, tá? Ele não tá tão sujo, gente, mas eu gosto de passar pra poder manter ele sempre limpo. A pia aqui, tá vendo? Não tem muita louça. Eu vou secar aquela louça ali, vou guardar. Vou limpar a minha mesa, tá vendo? Ó, que a gente tomou café e a mesa tá toda bagunçada. E vou passar um pano rapidão aqui, gente, no chão da cozinha. Então, vamos lá? Limpada aqui, tá? Na cozinha, gente. Rapidão, como vocês viram. Ó, lavei a louça, limpei aqui. Aquela louça ali, gente, porque eu acabei de lavar. Tá ali pra poder escorrer. Coloquei o jogo de tapete aqui na cozinha, ó. Tá vendo? Meu fogão, gente, eu dei uma limpada, como vocês viram, ó. Apesar que a cozinha aqui, gente, não tava suja não, tá? Então, ó. Tudo limpinho, né, meninas? Tudo ok. Bom, meus amores, agora são meio-dia 24. Eu vou correr agora para poder me arrumar, para poder arrumar o Miguelzinho, pra gente poder chamar o Uber e sair correndo lá pro postinho, tá bom? Porque eu tenho que estar lá, gente, no máximo até 1h30 pra pediatra poder atender o Miguel. Então, simbora comigo, né, meninas? Vamos lá? Meus amores, eu já tô pronta aqui, tá? Já troquei de roupa, tomei banho. Miguelzinho também, gente, já tá pronto já. Vou mostrar pra vocês ele, tá? Já chamei o Uber e a gente vai tá indo lá pro postinho, tá bom, gente? Não sei se vou gravar lá, pode ser que eu grave, pode ser que não. Você já conhece lá o postinho de saúde. Se eu não gravar, gente, a gente vai se falar somente só aqui em casa de volta, tá bom? Vou mostrar o Miguel pra vocês verem, tá? O Miguelzinho, gente, ó, ele tá impaciente, ele não quer ficar aqui no bebê conforto. Fala, oi, preciosas, eu quero colo. Eu quero o colo, preciosas, a mamãe. Aqui, gente, ó. Então tá bom, tá? Depois a gente se fala, meninas. Deixa eu tentar acalmar ele aqui um pouco, tá? Meninas, estou aqui já no postinho, tá? De saúde. O Miguelzinho aqui dormiu, gente, ó. Embalando ele aqui, ó. Ele acabou dormindo. Aí embalo ele, embalo vocês, né, meninas? Fica tudo assim, né? Assistindo meu vídeo assim. Tô esperando, gente, agora. Entrou um bebê aí na sala. E o próximo é o Miguelzinho, ó. Colinho de mãe é tão bom, né? É isso aqui, gente. A Amanda tá ali fora me esperando porque ela não pode entrar, né? E assim que eu sair daqui, meninas, aí eu falo com vocês de novo, tá bom? Olá, meus amores. Tudo bem, meninas? Hoje já é sexta-feira, gente. Eu falei que voltaria, né? Ontem pra poder falar com vocês. Mas, infelizmente, gente, não deu pra voltar. Não se assustem, tá? Tô toda descabelada, ó. Tá vendo? Gente, olha só o Miguelzinho. Tá acostumado, gente, a dormir só no colo agora. Diz pra mim, agora. O que que eu faço? Hã? Esse príncipe aqui, gente, não quer mais saber de cama. Não quer mais saber de carrinho. Não quer mais saber de bebê conforto. Não quer mais saber de berço. Só quer ficar no colinho da mamãe, tá vendo, ó? Ele dorme, gente. É um soninho gostoso, ó. Aí, a hora que eu coloco ele no berço ou no carrinho... Ai, gente, desculpa o barulho aí, tá?
A hora que eu coloco ele no carrinho, no berço, gente, o que que acontece? Miguelzinho acorda, como se tivesse espinho no carrinho, no berço, na cama. E eu preciso, gente, passar roupa. Eu tenho tanta roupa dele para passar que vocês não têm noção. E eu queria muito também fazer um bolo hoje, gente. Eu também nem sei se vai dar tempo. As horas tá passando muito rápido, meu Deus do céu. E eu vou tentar, gente, fazer com que ele fique no carrinho para eu poder começar a passar pelo menos um pouco de roupa dele. Porque eu não gosto também de deixar juntar muito, entendeu? E já tem um tanto bom para poder passar. Eu vou pôr ele no carrinho, gente, ou no berço, ou na minha cama. E depois eu volto para poder passar roupa e vou levar vocês comigo também, tá bom? Tchauzinho, meninas. Meninas, deixei o Miguel lá no quarto, lá com a Amanda deitado. A Amanda também não tá muito boa, gente. Ela disse que sentindo muita dor aqui assim. Eu acho que deve ser sinusite dela que tá atacada, enxaqueca. Já coloquei minha tábua aqui, gente, já posicionada, meu ferro. As roupas aqui do Miguelzinho, gente, que eu tenho pra passar, olha só. Gente, nem sei se eu vou conseguir passar tudo isso de roupa hoje. Deixa eu mostrar pra vocês o tempo, gente, aqui fora. Já choveu bastante hoje, já. Olha só como é que tá o tempo. Vou virar a câmera pra vocês verem, tá? Pera aí. Olha, gente, o tempo aí, ó. Tá vendo? O tempo tá de chuva. Olha como é que tá. Tá ficando tudo cinza. Tá ficando não, tá tudo cinza o céu, olha só. Vou passar as roupas aqui, gente, dele. E vocês vêm comigo, tá bom? Meninas, olha aqui, ó. Já terminei de passar tudo isso, gente, de roupa do Miguelzinho. Olha aqui. Tudo isso de roupa, gente, passei. Rapidão. Aí, gente, eu vou deixar aqui por enquanto, que já já vou guardar. Antes, gente, eu vou separar uns brinquedos que tá aqui neste saco, ó. Tá vendo, ó? Ali tem mais, ó. Ali. Tá vendo aqui, gente, ó? Esses brinquedos aqui era no tempo que a Amanda. Ai, vai ficar escuro. Era um tempo que a Amanda, gente, ela amava brincar de Barbie. Amava, gente. Olha aqui. Tem um monte de Barbie aqui dentro do saco, tá vendo, ó? Aí, o que que eu vou fazer, gente? Eu vou separar umas Barbie aqui pra poder dar, sabe, pra filha de uma amiga nossa. E o restante a gente vai doar pra outras crianças, sabe? Que não tem boneca, né? Porque essas bonecas aqui, gente, elas estão peladas, mas as roupas dela tá tudo ali naquele saco, ó. Naquela sacolinha ali, tá vendo, ó? Aquilo lá tudo é roupinha de boneca, roupinha de Barbie, gente. Então, as roupinhas dela tá tudo lá. Aqui tem Barbie dentista, tem Barbie veterinária, tem Ken. Nossa, a Amanda era fascinada por Barbie. E agora a gente vai dar, gente, pra outra criança que às vezes não tem brinquedo, né? Então, a gente vai tá doando esses brinquedos aqui, tá bom? Meninas, voltamos. Miguelzinho, gente, dormiu um sono bem rapidinho. Deu tempo de passar as roupas aí que eu mostrei pra vocês. É, eu separei já as bonecas, gente, as Barbie, né? Separei umas 5 Barbie, gente, pra ela. Peguei umas roupinhas, sabe? É, porque só a Letícia mesmo sabe onde é que tá as roupinhas de cada Barbie. Então, como a Letícia não está em casa, a Letícia foi posar na casa da amiguinha dela e veio embora hoje, gente. Desde terça-feira, a Letícia tá posando na casa da amiga dela, né? Aí eu separei já, sabe, as Barbies. É, deixei ali, gente, o saco de brinquedo. Porque daí a pastora vai vir trazer a Letícia e ela vai levar, porque ela conhece, sabe, uma criança, umas crianças, sabe, que precisa de brinquedo, entendeu? E voltando, gente, na consulta do Miguel, que eu nem comentei com vocês aí no começo do vídeo, né?
Então, ontem, gente, passamos lá, né, o Miguelzinho lá no pediatra. Graças a Deus tá tudo bem com ele, né, Miguel? Tá tudo bem, gente. Tá com 5 quilos e 100 gramas. Tá com 55 centímetros. Eu tô muito grande, eu tô muito gordo. Eu tô um bebê muito gostoso da mamãe, né? É assim, gente, eu quero ficar no colinho da mamãe, ó. E eu falei que eu ia fazer bolo, gente, mas não vai dar tempo. Não vai dar tempo porque Miguelzinho só tá aqui, ó. Só quer ficar no meu colinho só. Tava no colo do pai dele, só que, ó, abriu a boca pra chorar. E ele não para, gente. Só para comigo. Só eu pegar ele para de chorar. Aí eu tô esquentando a água pra dar um banho nele já logo. Pra ele poder relaxar, né, Miguelzinho? Tá chovendo aqui, gente. Eu fechei ali a porta, ó. A cortina tá fechada. E a gente vai ficando por aqui, tá bom, meus amores? Espero muito que vocês tenham gostado. Ó lá, ó, tô chorando já, ó. Calma, vamos ser despedidas, preciosas, sem solar. Espero muito que vocês tenham gostado, gente, de nos acompanhar aqui, tá? Nossa rotina aqui, a nossa ida, né, com o pediatra e com o Miguel. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, seu joinha, que é muito importante pro canal, tá? Você que não é inscrito, quero te convidar a vir se inscrever e fazer parte aqui da nossa família, Cantinho, Nath Freitas. E você que já é inscrito, ativa o sininho para poder receber todas as notificações. E eu vou embora, gente, olha lá. Ele precisa de mim agora, tá? Da minha atenção, minha filha. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se assim Deus permitir, tá? Ó, tchau, preciosas.